Ó, em uma estante, só pastas nas cores azul e vermelha. No total de 90 pastas, ó. Se a razão do número de pastas vermelhas para o número de pastas azuis é 2 terços, então a razão é 2 terços. Então o número de pastas azuis supera o número de pastas vermelhas em... Ai, meu Deus! Galera, questão que te dá a razão, colocar que vem a solução. Então vamos lá. Qual é o total de pastas, família? O total de pastas são 90. O total de pastas são 90, né? Aí ele fala que a razão de vermelho e azul é 2 terços. Então vamos lá. Vermelha para azul é igual a 2 terços. Aí ele fala, então, o número de pastas azuis supera. Galera, sempre que ele falar essa palavra supera, anote esse bizu. É a diferença, tá bom? Sempre que ele falar supera, é a diferença. Show de bola? Sempre que falar supera, é a diferença. Maravilha? Tudo lindo? Que bom, Indianara. Que bom que tá aqui. Joga aí. Tudo lindo aí? Falou, isso é a diferença. Tudo lindo? Joga aí. Pessoal, enquanto vocês estão aí, eu vou ao toalete, tá? Vai fazendo aí, eu vou ao toalete. Um segundo. Pronto, voltei. Toalete. Lá, não rola não, tá? Supera é a diferença. Beleza? Supera é a diferença. Tá bom? Vamos lá, questão que dá. Aí, coloca o K que vem a solução. Ele quer azul, supera, né? Então vai ser azul menos a vermelha. Vamos lá. Fazer a divisória aqui. Vamos lá, o total, galera. O total, né, é a soma de geral. Então vai ficar 2K mais 3K igual a 90. Beleza? 2K mais 3K é igual a 90. Quanto é 2 mais 3, galera? 2 mais 3 é 5K. Igual a 90, show? 5 está multiplicando, vai para lá dividindo. Então fica K igual 90 dividido por 5. Logo, o valor do K é 18. Show? Esse é o valor do K, 18. Esse é o valor do K. Agora, o que que ele quer? A azul menos a vermelha, né? A azul menos a vermelha. Qual foi o bizu que eu dei lá no início da aula? Vamos ver se vocês lembram. Faz no K, né? Olha como fica fácil. Azul é 3K, vermelho é 2K. 3K menos 2K dá o próprio K, que é 18. Acabou. Então, K é 18. Morreu. Qual o gabarito? Letra A. Já I love o método MPP.